Fala galera, eu sou o Lucas Almeida, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Está tudo gravando. E dessa vez, trazendo para vocês um comparativo entre o Galaxy A51, que é um dos queridinhos da Samsung, né? Muita gente gosta, é bonitão, tem uma tela incrível, tá sendo um intermediário aí bem querido, uns favoritos do ano. Todo ano uma empresa lança um aparelho e um deles acaba sendo o favorito que vai mais compensar e vai entregar tudo para todo mundo. Ó, tenho também aqui o Moto G8 Power, que é o da Motorola. Assim, se não é o favorito de vocês, é o meu. E assim, é o que mais compensa. Olha só, ele traz uma bateria realmente incrível e um preço para disputar de longe com muita gente, com muito aparelho. E nossa, parece que todo dia o céu tá ficando bonito demais, né? Que coisa, tô parar para ver daqui a pouco. Mas enfim, vamos seguir com o vídeo. Vamos. Eu vou fazer um comparativo aqui na mesa, não vou só falar, porque eu falei, não, vamos testar esses dois aí, vamos mostrar as diferenças, porque o preço não é perto um do outro. Apesar deles serem smartphones próximos em desempenho, em características, o preço não tá justo, não tá junto, não sei por quê. O Galaxy A51, você encontra ele na faixa de R$ 1.500 a R$ 1.700. Moto G8 Power lançado por R$ 1.600, ou o preço do A51, mas não, você encontra ele por 1.100, 1.200, é mais ou menos essa faixa de preço. Depende de quando você está vendo esse vídeo. Vai ter link dos dois aí na descrição, os melhores preços, então qualquer um vai ser uma boa escolha. Mas vou mostrar para vocês as diferenças. A diferença de preço está grandinha por enquanto. Então vamos lá. Vamos começar com o design. O Galaxy A51, na minha opinião, é mais bonito, principalmente nessa cor, os desenhos aqui atrás e tal. Assim, a Motorola realmente mudou no Moto G8 Power, no Moto G8 Plus. Acabou com aquela identidade de Motorola que tinha aquela logo aqui atrás, né? As câmeras no meio aqui redondinha, que você falava assim, você olhou, é Motorola, porque já sabe, tá na cara que é uma Motorola, mas agora tá diferente, tá bem diferente, tá bonito, tem um leitor digital na parte de trás, o Galaxy S51 tem um leitor digital na tela, que assim, eu vou falar para vocês, a comparação aqui vai ser bem séria e bem polêmica. Primeiro, leitor digital na tela do S51 funciona bem? Funciona. Não é super rápido, mas funciona. Algumas vezes ele dá uma engasgadinha, não lê direito, mas é aquela coisa. Leitor digital na tela intermediário ainda não está 100%. Funciona, mas não está 100%. Outra coisa, eu gosto do leitor digital, mas eu descobri uma coisa que me entristeceu sabendo sobre isso. O leitor digital na tela, pelo menos, ó, o Galaxy S51, se você for comprar uma tela, se você trincar uma tela com um leitor digital que vai aqui, sem trocar o display inteiro. E sabe quanto custa? É quase R$ 1.000, R$ 1.800 um display. E de um Moto G, quanto custa? Ou de qualquer outro aparelho que tem uma tela normal IPS aí? R$ 200, é a faixa de R$ 200. Então já fica preparado e toma cuidado. O leitor do Moto G8 Power funciona muito bem, muito bem. Também não é super rápido, mas funciona bem também. Na parte da frente aqui, você já vê que a gente tem a câmera. No Moto G8 Power, a gente tem a câmera aqui na esquerda. E no A51 no centro, como o Galaxy Note 10 Plus, S20, enfim, ficou legal, ficou diferente, achei que ficou bem bacana aqui. Os dois têm tela de fone de ouvido, os dois têm USB-C, então assim, características iguais. Os dois têm os botões aqui em uma lateral, olha só, são bem parecidos na estética. A única diferença é que a entrada de fone de ouvido fica aqui em cima no Moto G8 Power e no A51 fica embaixo. Agora vamos às diferenças desses aparelhos. O que é que eu vou querer aqui? Começando pela tela. O A51 tem uma tela mais bonita? Óbvio, óbvio. Não sei porque eu tô falando óbvio direto. Tem uma tela assim mais bonita? É uma tela melhor? Sim. É uma tela Super AMOLED da Samsung, realmente incrível. É uma tela de 6,5 polegadas, Full HD. No Moto G8 Power, a gente tem uma tela também muito bonita, é IPS, uma qualidade incrível. Só que assim, o AMOLED, ainda os pretos são realmente pretos, então ajuda a economizar bateria. Assim, é claro que no Moto G8 Power você não vai se preocupar com isso, que a gente vai falar mais pra frente. Mas os pretos são realmente pretos e assim, eu acho uma tela realmente incrível. Se você colocar uma do lado da outra, não é que o IPS é pior, é que ajuda na economia de bateria e é uma tela pra lá de bonita. Realmente tem uma, assim, uma qualidade um pouco melhor, por isso que custa mais caro também e tudo mais. Agora no Moto G8 Power, a gente tem uma tela de 6,4, quase o mesmo tamanho, também Full HD, porém IPS. Então tem essa diferencinha na tela, assim, notável, nem tanto, mas os pretos realmente pretos é bem legal para na hora que você está consumindo mídia, assistindo. Tem uma qualidade superior, sim.
Assim, não é super visível, porque é uma qualidade, é um IPS muito bom que a gente tem aqui no Moto G8 Power também, mas enfim, tem essa diferença no tipo de tela dos dois smartphones. Agora vamos ao desempenho, processador. No da Samsung, a gente tem um processador da Samsung, um Exynos, que é difícil a gente comparar e saber a qual smartphone ele está ali. Os dois, vamos falar da memória RAM, os dois têm aí 4 GB de memória RAM, tem 64 de armazenamento, então tá meio que parecido. A diferença agora é o processador. Aqui tem um Exynos 9611 da Samsung e aqui um Snapdragon 665, que é aquele processador que você encontra em vários intermediários e você sabe que dá para rodar tudo de boa. E no Galaxy S51, como eu testei, eu instalei aqui o Fortnite, Call of Duty, o PUBG. O Fortnite realmente eu não sei porque ele não consegui abrir e rodar direito. Mas assim, todos os jogos da Play Store disponível na Play Store, você vai rodar nos dois smartphones sem problema algum. Desempenho fluido nos dois aparelhos. Realmente, em desempenho, estão bem parecidos um com o outro. São dois smartphones realmente excelentes que não vai te deixar na mão em nenhum momento se não for algum erro de algum aplicativo, porque eles são bons e, enfim, desempenho é com eles mesmo. São intermediários, porém você não vai ter queda de frame, travamento nem nada. Você consegue jogar qualquer jogo de boa. E assim, o mesmo sendo um processador da Samsung contra um da Qualcomm, que é um dos mais populares e tudo mais, mas assim, a Samsung ganha fazendo, acho que o próprio processador também, porque ela é gigante. Então, assim, os dois estão ali pau a pau. Realmente, dois processadores, apesar de ser de empresas diferentes, são parecidos, vai te entregar o mesmo resultado. Se você fizer teste de benchmark, vai dar a mesma coisa aqui e aqui, então são bem parecidos. Agora sobre as câmeras. A gente vê que a gente tem duas câmeras frontais, ninguém tem, quer dizer, uma câmera frontal em cada. Agora na parte de trás do A51 a gente tem quatro câmeras e no Moto G8 Power também quatro câmeras. No Galaxy A51 a gente tem a câmera principal de 48 megapixels da própria Samsung, mais uma lente grande angular de 12, mais uma de modo retrato de 5 e uma lente macro de 5. No Moto G8 Power, a gente não tem os 48 megapixels que está na maioria dos intermediários, mas a gente tem uma câmera de 16 megapixels, tem uma grande angular de 8, tem uma lente macro de 2 e uma lente telefoto de 12. Assim, são dois smartphones bons com câmeras. Eu vou deixar passando as fotos para vocês e eu vou deixar um card de algum lado aqui, aparece o card, que eu nunca lembro o lado do card, e vocês cliquem e escolhem qual é a melhor câmera. São câmeras boas nos dois aparelhos, meio que dá para escolher um ou outro, que realmente são câmeras boas entre um e outro também. Os dois gravam em 4K e a câmera frontal do Galaxy A51 tem 32 megapixels contra 16 do Moto G8 Power. E é aquilo, não é megapixels que vai ter a melhor qualidade, não. Vocês tirem suas próprias conclusões aí, comentem, muita gente não gosta da câmera da Samsung frontal, fala que deixa muito artificial e não sei o que, mesmo sem embelezamento. Comentem aí que eu quero ouvir de vocês. E vamos lá para a bateria, que é aí que o bicho pega. Você fala assim: meu, câmera tá boa os dois, desempenho é a mesma coisa, a bateria agora é diferente. E para quem que vai puxar o lado? Se o Galaxy S51 é mais caro, ele deveria ser bem melhor. E agora? Não. O Moto G8 Power tem uma bateria realmente melhor. Ele é um pouquinho mais grosso que o A51, bem pouquinho, dá para notar, mas não é um smartphone pesado. Qual é essa diferença de bateria? No A51 a gente tem uma bateria de 4.000 mAh contra uma de 5.000 mAh no Moto G8 Power. E assim, nossa, é muita diferença? Sim, é uma diferencinha considerável, sim. Você com 1.000 mAh, digamos que você tem aí umas 3, 4 horas a mais de bateria no uso moderado no Moto G8 Power. É um aparelho que pode chegar a 2 dias de uso. O Galaxy 51 tem uma ótima otimização, os dois têm uma ótima otimização, isso que é o problema. Problema não, é bom para os dois, porém, se os dois têm uma ótima otimização e o Moto G8 Power tem mais bateria, você vai ter sim mais bateria. Que o destaque dele é a bateria. É para ele ter mais bateria e durar mais do que os outros aparelhos. Então ele tem uma bateria que vai passar o dia todo tranquilaço. O A51 também, porém aqui você pode chegar até 2 dias. Então você vai ter bateria é com o Moto G8 Power. Bateria é com ele mesmo. Aí, o sistema. Aqui a gente roda o sistema da Samsung. Aqui a gente roda o sistema da Motorola, que são assim bem limpos e tranquilo. Muita gente prefere da Samsung, que dá para você personalizar. O da Motorola realmente é bem, parece ali um Android puro, não tem muita coisa e tudo mais. Bom, agora vamos ver qual dos dois vai abrir primeiro um jogo. Tem aqui o Call of Duty, ó. Vamos abrir. Ó, deixa eu mostrar que os dois não tem nada aberto. Beleza. Sai. Vamos lá. E um, dois, três e vai. A Motorola tem esse gamer dele, negócio gamer aqui que eu não sei o nome, Motorola Gamer, eu não sei como se fala.
que funciona legal, ó. Ele abre aqui essa caixinha, ó, dá pra gente fazer bastante coisa, gravar, sei lá, não sei se deixa mais rápido ou não, mas vamos ver qual dos dois, ó, o A51 já abriu e o Moto G8 Power ainda carrega, mas foi. Então o A51 abre primeiro, porém não é nossa, que diferença, muito mais rápido. É para ter o mesmo desempenho e nenhum dos dois travar. É isso que importa e vamos virar. Bom, o vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Tenho tentado te ajudar a decidir qual dos dois vai ser o melhor para você. Os dois têm Android 10 e tem essa diferença de preço aí de R$ 400, que acaba sendo bem considerável. O A51 não é mais novo, então provavelmente. Assim, os dois são bem novos, na verdade. Tem aí 1 mês, 2 meses, os dois aparelhos são lançamentos, então pode ser que o A51 caia bem mais o preço e chegue ao preço do Moto G8 Power e ele já esteja no limite. Então, quando custar os dois o mesmo preço, pode ser que compense mais comprar um A51 e tudo mais, mas assim, os dois são realmente bem parecidos. Aqui você vai levar uma tela um pouco melhor, um design talvez um pouco mais premium, um aparelho mais bonito, um pouco mais fino, mas aqui você tem praticamente tudo igual e ainda mais bateria. Então, comente aí qual dos dois vocês preferem, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber notificações de vídeos novos e é isso aí, galera. Valeu!